aí, pessoal do canal do Chico, Lucas Lima de Franca. Hoje eu vim trazer vocês aqui na casa da vó Jora. Um dos vídeos que eu fiz aqui pro canal do Chico, ela comentou lá, a filha dela comentou que ela tem um canal no YouTube, a vó Jora, né? E por ser aqui da minha cidade, eu não perdi tempo e vim ver isso de perto, mostrar pra vocês aí. É essa senhorinha que, pelo visto, é alto astral pra caramba. Então, bom filme aí. Quem gostar do vídeo, deixa o like, compartilha aí. Vamos ajudar essa senhorinha a chegar aí nos 1000 inscritos aí. Vamos tentar fazer o canal dela crescer. Opa! Boa tarde! É aqui que mora a vó Jora? Isso aí que é o sabão de cinza? Carvão. Mas foi a senhora que fez? Foi. Aí só deu três pedaços, porque era só uma lata de cinza, né? Não rende muito, né? Não rende muito. Agora eu vou juntar mais cinza, sabe? Uhum. Vou juntar mais cinza, vou fazer mais sabão. É, né? Gente pedindo já. O povo tá pedindo? Olha que beleza. E limpa a mão, viu? Limpa, né? Vai me machucar de lá. Você viu que a senhora passou no fundo da panela? Não, não. No fundo da panela passa alguma coisa? Eu passo o detergente, não que é o sabão que eu faço. Olha o sabão que eu faço. Ah, entendi. É. Deixa eu lavar minha mão aqui. Minha mãe é sujinha de teste, de carvão, então tem que ser um sabão brabo pra poder limpar, né? E a senhora fez um cortezinho na mão, a senhora falou, ele ajuda a cicatrizar até, não ajuda? Ai, deu, ó. Ele é um remédio, né? Parou já. Juraci Rodrigo de Souza, né? Eu nasci 11 do 3. É 2 do 11, né? 2 do 11 de 47. Uhum. E nasci região de Bolfete, estado de São Paulo. 74 anos. 74. Isso. A senhora tem lembrança de como era a vida antigamente, dona Jora? Ah, um pouco tem lembrança. Até de idade, 4 anos de idade tem lembrança. Até dos 4 a senhora lembra? 4 anos eu lembro. Como é que era? Olha, Lucas, uma coisa que me marcou na minha vida, quando eu tinha 4 anos de idade, isso me marcou muito. Duas coisas que me marcou muito. Então, eu tinha 4 anos de idade. Então, a minha mãe com meu pai, eu tava toda vida lavoura, né? E a minha mãe levava o almoço pra ela na roça, ele cortando arroz. Então, ele sentou assim num tronco de peroba para almoçar, né? Uhum. E eu fiquei ali, no meio dos matos, brincando com ferro de cortar arroz, né? Acho que muito conhece. Um é meia lua, outro é a lua inteira, tem um é que é o arco assim, né? Outro é mais curtinho. Uhum. Pega um e corta o arroz, né? Uhum. Então eu tô lá traquinando com aquele ferro lá e meu pai com a minha mãe almoçando. E de repente, escapou aquele ferro do pé de mamona. Uhum. E ele vem em toda a minha perna, ó. O ferro entrou na minha perna, aqui no meu osso, a perna. Tem a marca varou, até hoje. Tem a marca até hoje. E varou a ponta aqui. Nossa senhora! Então eu fiquei lá com aquele ferro, né? Atravessado da minha perna, né? No osso da minha perna, né? Aí minha mãe e meu pai se assustaram, né? E no momento eu não sabia o que fazia, né? Meu pai era corajoso, não sabia o que fazia no momento ali. E eu fiquei ali. Aí de repente, Lucas, eu lembro e nunca esqueço. Meu pai era um homem muito devoto, sabe? Um homem muito religioso, homem de muita fé. Tinha leitura não, mas tinha muita fé. Uhum. Eu lembro que ele pegou o chapéuzinho na cabeça assim, ó. Ele arrancou o chapéuzinho na cabeça assim e falou assim, essas palavras. Ô, meu Deus, o que é que eu faço agora? A minha filha está com esse ferro atravessado no osso, eu não tenho coragem de tirar, o que é que eu faço, meu Deus? Nunca esqueço essas palavras, sabe? Uhum. E naquele momento, surgiu o anjo de Deus, né? Uhum. Dei por cima do mato, foi vindo. Meu pai ficou ali, minha mãe de um lado. E chegou perto do meu pai e falou assim, meu pai, fecha o olho. Meu pai fechou o olho com certeza, né? E eu fiquei com o olho instalado, sabe? E chegou assim, aquela mão, eu pensei, tirou o pé na minha perna. Fez até barulhinho no osso na minha perna. E falou pro meu pai assim, ó, pega essa criança de manhã cedo, antes do sol nascer, leva ela numa fonte d'água e banha o corpinho dela. Foi o remédio que ele passou pro meu pai. Então, no outro dia, meu pai pegava, deu pra ela aqui no cangote, né? Saía galopando pra cima, né?
Quer dizer, um animal carregando a gente, né? Estava galopando comigo assim no cangote dele. E foi lá assim, no pé de uma sete, uma mina. E daí ele pôs aquela pocinha ali e banhou, né? 3 banhos que eu levei, nunca usei um remédio, na medicina não fui. Ninguém conhecia a medicina, né? E tô aqui, ó. Tem a marca até hoje. Tem a marca até hoje, ó. Varou, tem uma marca aqui, tem a marca que o ferro varou. A senhora tinha 4 aninhos? 4 aninhos. Bom, passou, minha vida foi travada. Passou. Quando eu tinha 5 para 6 anos de idade, meu pai morava na fazenda, em São Paulo, fazenda 8 Pontes. Eu lembro como agora que a fazenda. Meu pai era retireiro. Então, Lucas, aí tinha uma represa para cima da fazenda que tocava energia na fazenda, né? Uhum. E minha tia com meu tio e minha avó moravam numa casa separada da colônia. A casa era de colônia, tinha a fazenda. Tinha 4 carreiras de colônia. E nós morávamos na baixada, assim. Então, aquela represa, o povo falava assim, ó, essa represa tá trincando, né? Eles não davam bola. Eles iam lá olhar, não, você não tem perigo, não. Tá quebrando, tá caindo tijolo daí. Não, eles não cortavam. Uhum. Aí, quando foi um dia, chuva demais, né? Chuva, chuva, chuva. Chuva, chuva, chuva. Então, aí quando eu saí na porta da casa da minha avó, quando eu olhei, estava um mar d'água, mas um mar d'água, parecia muita água. Eu falava pra minha avó assim, falei, vó, vem aqui ver, vó, mas tem muita água aqui, vó. Ela falou assim, ah, que água, é chuva? Eu falei, não, vó, é muita água, vó. E ela não dava importância. Nisso já o povo da fazenda tinha reunido, né? Uhum. Tocou a sirene lá e todo mundo reuniu. Mas chegou a água, só tinha, a represa tinha caído uma boa parte. A água estava invadida já a fazenda. Nossa. As baixadas. Assim, umas casas assim, a gente tinha rodado tudo. E nós naquela casinha assim, separada, sabe? Era um morrinho assim, meu tio tinha 4 capados gordos, tinha saca de café dentro de uma sala assim, sabe? Que tinha café que catava na fazenda. E de repente, a minha avó saiu. Quando a minha avó olhou, falou, filho, o que nós vamos fazer? Para nós passar para lá não tinha como mais, passar para cá não tinha como mais, a água estava em roda da casa, né? Olha. Aí minha avó apavorou. E eu o que eu fiz? Dobrei meu joelho na inocência, né? Eu sempre da criança. Dobrei meu joelho na bordama da porta e levantei a mãozinha para cima e falei, ô oh, meu Deus, salva nós, meu Deus. Aí a água, que nós vamos passar essas águas? Quando eu falei assim, eu vi a cabecinha que vinha ali, né? Nadando. Por cima daí vem nadando. Quando chegou, você era meu pai. Seu pai. Veio e catou o meu sobrinho, que tinha 8 meses. Minha avó amarrou lençol assim nas costas dele. Uhum. Eu também sou com a criança, né? Levou a criança para lá. Depois meu pai voltou, pegou eu, pôs nas costas, amarrou a nada, passou para lá. Quando ele veio buscar a minha avó só estava só com o rostinho lá na janela lá em cima, agora tinha tomado. Oi. A minha avó pôs nas costas dele e atravessou. A nada, hein? Pro outro lado. Quando nós olhamos para trás, não tinha casa, não tinha porco, não tinha nada. Então Deus salvou mais uma vez a minha vida. Nossa, né? Senhora. Isso foi uma história muito que eu nunca esqueci. Uhum. Nunca esqueci. E por aí... essa represa era tipo uma hidrelétrica mesmo, é, né? É, hidrelétrica. É, iluminava a fazenda. Nossa, né? Senhora. Era fazenda muito grande, sabe? Ela tinha que ver, só que o cara tinha... E lá para cima tinha 12 casas, no de baixo tinha 12 e lá em cima tinha mais 12. Colônia muito grande, que sabe? Perigo, hein? Muitos colonos trabalhavam. Um minutinho depois que demorasse, talvez a senhora não estava para contar. Não estava aqui mais para contar a história. Meu pai tinha 2 filhos homens, mais velho, né? Uhum. Então, meus irmãos trabalham. Um irmão meu era peão de boiadeiro na fazenda, e meu pai era retireiro, e minha mãe fazia queijo e sabão na fazenda, né? Uhum. Então, nós ficamos naquele ritmo. Muita fartura em casa, muita fartura. Depois que nós fomos no Paraná, aí já tinha meus filhos, meus irmãos também, rapaz, né, trabalhavam na roça. E o meu ramo era cozinhar. Meu ramo era fazer comida para os peão. Meu pai tocava a roça com peão, né? Uhum. Era aí 10 pessoas, 12 pessoas. E eu era dona da panela. Aí o pai levantava e falava assim, filha, o que tem de mistura hoje? Eu falei, pai, hoje não tem nada. Carne de porco já acabou. Ele falou, filha, então põe um tacho d'água para esquentar lá. Eu acendi o fogo para o tacho d'água para esquentar, ele ia lá, sangrava o porco e jogava para ele assim, ó. Ó! Oh. Por isso que eu lembrei da dona Helena, sabe? Uhum. Jogava assim e falava, ah, filha, se vira, filha. Você tinha quantos anos? Nessa época eu tinha 13 para 14 anos. 13? Lá no Paraná. Que eu fui embora para o Paraná, eu tinha 10 anos. Fiquei até 10 anos que eu estava em São Paulo. Aí ele matava, sangrava o porco, jogava o porco lá.
Eu pelava, eu abri o porco. Pelava com água? Água quente, água fervendo. Lá vocês tinham mania de água, da água quente, água mas fervendo. Não, não, tinha vez não que meu pai, não. Tinha vez que meu pai apanhava foi de bananeira seca, né? Uhum. Mas era mais água fervendo. Pelava aquele porco, quando era 10 horas, o almocinho com aquela carne de porco. A senhora acha que tem diferença na pelagem do porco? Ah, pra tirar que... na água? Não, não tem é diferença, melhor? Não. Não tem diferença, não. A diferença que tem, o porco é pelado com assim, com fogo, então a pelinha, tá ali, bica a pelinha, né? Mas era bom pra gente comer aquela pelinha, sabe? Ah, quando era você gostoso, pecava com fogo, ela era... É, ficava assim, branca a pelinha, assim, que chegava, ficava até crocante, né? Uhum. Agora, com água fervendo, não dava aquilo ali, não. Não dava, não, né? Não dava aquilo lá, não. Mas parece que ele fica mais limpinho, né? Mais limpinho, mais limpinho. Então, foi assim, eu tô na roça, quando eu solteira, nunca trabalhei. Meu pai não deixava nem eu levar o almoço pra roça. É. Eu já tinha uma irmã minha que trabalhava mais velha que eu trabalhava, gostava de trabalhar, não, eu nunca trabalhei na roça, não. Aí depois que eu casei, aí o bicho pegou, aí... Aí as coisas mudou. Aí mudou completamente. Aí mas a senhora, já... a senhora casou, a senhora fez o que da vida depois? Aí eu casei com 18 anos, né? Uhum. E já estava no Paraná. E lá já fui tendo meus filhos, né? Já ajudando na roça, né? Porque meu esposo, tadinho, tinha o pai dele, a mãe dele, mas o pai dele tinha muito filho, né? Uhum. E a gente que ajudava, né? A gente ajudava a criar os irmãos, né? Luca, hoje eu posso contar essa história porque meu pai não existe mais. E meu irmão mais velho também não existe mais, nem minha irmã, né? Uhum. A de mais velha agora tá só vocês, eu. Vocês eram quantos filhos? Nós eram seis. Seis. Era a senhora dez. É qual? Eu sou a... Abaixo de mim tem quatro. Tem dois que é parecido com a criancinha, né? Uhum. E tem dois, um casal lá no Paraná. Então, os mais velhos já foram. Meu irmão mais velho já, uhum. já levou embora. Então, é... Que eu estava falando, que o senhor estava falando. A terra era do pai? Sim, era, como então, é que aí, a terra, quando meu pai contava a história dele assim, que quando ele era rapazinho novo, ele morava com o pai dele, né? Desde até 14 anos de idade. Ele morou com o pai? Com o pai. Ele, pai dele, judiado, que já era muito carrasco, sabe? Uhum. Então, meu pai, assim, por uma cena que ele veio entre a mãe e o pai, que essa cena pertenceu a ele, que não de contar, né? Uma cena muito triste que ele teve com o pai e a mãe dele. Certo. Então aqui ele ficou, ele magoou, sabe? Ele magoou e saiu de casa. Ah, ele teve uma passagem ruim com foi, o pai dele. Com o pai, saiu de casa. Ele só são dois irmãos, saiu de casa. Aí saiu de casa, logo a mãe dele também faleceu, o pai dele, quando o pai dele faleceu, ele tinha meu irmão mais velho com 8 meses. Meu pai casou com novo, casou com 17 anos, e minha mãe com 15. Então, aí ele foi, saiu tocar a roça, meu pai. Largou o pai dele com a terra, com fartura, foi sair tocar a roça. Terra e fartura. É, foi tocar a roça pros outros, sabe? Uhum. É, e ficou até, nunca mais ele voltou na terra do pai dele, nunca mais voltou lá. Nunca mais. Então, daí depois ele ficou trabalhando na terra dos outros, né, meu pai, né? Uhum. Trabalhando na terra dos outros, criou outro nós, casemos. E no final ele possuiu a terrinha dele, né? Aí ele conseguiu ter uma peça de terra, e ele devolveu com a minha mãe, deixou uma herancinha para nós. Mas ele conseguiu depois, com o soro dele, ele conseguiu peça de terra, né? Uhum. É. Mas o pai dele tinha muito gado, sabe? Muito gado, muito animal, animal de corrida, sabe? Era muito... Se fala assim, rico mesmo, o pai dele, sabe? Rico mesmo. O seu avô? O meu avô. Só que ele era assim, trabalhava muito, né? Gastava muito à toa, né? Ah, ele gastava muito à toa. Só herdou, ficou, a terra é mesmo, outras coisas, ele gastou tudo assim. Meu pai contava. Então, a senhora contou que ele e o pai tiveram uma passagem ruim, aí o pai deixou... Conta aquela história lá, o pai deixou uma herança para ele por mão. Então, aí quando meu pai casou, meu avô tinha a fazenda ainda. Uhum. Uma história engraçada, Luca, daí você vai se entender. Ah. O pai da minha mãe faleceu, né? Minha mãe tinha 9 anos. Sim. E a mãe do meu pai faleceu, meu pai também tinha 14 anos. Certo. Entendeu? Uhum. O pai da minha mãe e a mãe do meu pai. Você vai entender. Certo. Depois o pai do meu pai casou com a mãe da minha mãe. Casou não, moraram junto. Você entendeu? Entendi. Então a avó Olívia, que era minha avó, que era mãe da minha mãe, contava a história do meu avô para nós, né? Uhum. Contava a história dele para nós. Então, aí depois o meu avô, quando foi para morrer, foi picado de cobra urutu. Urutu? Urutu cruzeiro. Aí não durou 3 dias. Aí ele chamou o escrivão, até o nome desse tempo atrás, sabia o nome desse escrivão. E chamou os dois irmãos em casa, né? E lá meu avô separou a terra. Eles assinou tudo, meu pai assinou, meu tio assinou, né? Uhum. 200 arqueiros para cada um. Aí como eu falei para você, meu tio vendeu a parte dele, né? Comprou bem para os filhos. Uhum. E meu pai largou dele a parte dele para lá. Largou, nunca mais voltou, né? O seu pai tinha ficado quanto de terra?
200 arqueiros. 200 arqueiros. Porque era 500, né? Só pra ele. 250. 250, porque era dois irmãos, né? Uhum. Era dois irmãos só. Então pegou 250 pra dar um, né? A casa que vocês morou lá do pai, a casa do vô, a senhora não conheceu? Não conheci. Não, né? Só meu irmão aí, velho. Nem o vô e nem a avó não conheceu. A senhora não conheceu? Não conheci. Não, né? Nem meu irmão mais velho, que morreu agora há pouco tempo. Porque depois que ele casou, seu pai não quis voltar lá mais. Rapaz, novo, ele saiu de casa, né? Uhum. E foi trabalhar assim, fora. Aí casou e continuou. Meu pai lutou pra ele voltar, ele não quis voltar mais, né? Uhum. Aí quando foi pra separar a pele, foi obrigado a ir lá pra assinar, né? Uhum. Meu irmão também de maior prejuízo, tinha que assinar. Foi só isso, mas ele não quis mais. Ele não quis a herança dele, não quis. Não, né? Não quis. Largou pra lá. Foi uma coisa, pensando hoje, muito errado, né? É. Porque depois ele ficou, né? A gente ficou, sei lá. Hoje eu fico pensando assim, pra quem ficou aquilo lá? É, né? Uns falou, ficamos sabendo depois mais tarde, que disse que aquele cara que morreu do acidente, como é que é o nome dele? Que catou com as terras lá, vi comentários, falava, né? Morreu de acidente? Aquele cara que morreu, que corria carro, famoso. Ah, é? Uhum. O carro rolou aqui em cima. Esqueci o nome dele, gente. O Senna? O Senna, o Senna. Ficou disse pra que, ele? Disse que ele que era tudo do castelo lá, disse que. Sério? Senna tá no Paraná, o meu irmão ficou sabendo disso aí. Olha. É, não dá muito pra saber, porque já faz muito tempo, muitos anos, né? Muitos anos, e vocês não devem ter ido atrás. Aí que não falei. Agora não dá nem pra ninguém ir atrás, porque meu irmão, que era mais velho, não foi, né? Já passou, já né? Já passou, né? É, agora já passou. Falar. Mas é uma história assim, sabe? Uhum. E meu pai, tadinho, mas ele tinha a razão dele, não respeitou a razão dele, né? Uhum. Não respeitou muito, tadinho. E vocês tocou a vida bem também? Toquei uma vida bem. Graças a Deus, nunca faltou o que comer, nunca fiquei morrendo, porque não me interessa a riqueza. Mas nunca passei fome, Lucas. Se eu falar assim, até os 18 anos, na casa do meu pai, que eu passei falta das coisas, eu tô mentindo, nunca passei. Nunca passei frio, nunca passei fome, nunca passei parte de leite, que meu pai, todos os lugares que ele morava, os patrão dele deixavam ele plantar, uhum. sabe, deixava ele colher, deixava minha mãe criar galinha, criar pão, ele tinha fartura em casa, graças a Deus. E a senhora estudou, dona Jora? Estudei até a segunda série só. Só. Meu pai tá, esforçava a gente para estudar, sabe? Uhum. Meu pai esforçava a estudar. Só que antigamente era difícil, né? Uhum. Escola muito longe, né? Então era difícil. Como é que vocês faziam para ir para aula? A gente ia de animal. Animal? A gente ia cavalo? É. Tinha um cavalo seu? É, tudo a vida, meu pai tinha cavalo, tudo a vida. Uhum. Meu pai, tudo a vida, tocava roça com animal, né? Uhum. Tudo a vida. E era na cidade, a escola, ou era ali na... Era no Patrimoizinho, no Paraná, no Patrimoizinho pequenininho, é. Até inclusive, Lucas, tem uma história também que eu preciso contar essa história, que não é tudo que venceu uma história dessa. Essa época no Paraná, eu tinha 11 para 12 anos. A gente, aquele dia nós não fomos de animal, não, nós fomos de pé. Uhum. Nós íamos voltando da escola, era uma chuva assim. Aí a professora não teve responsabilidade nesse momento, soltou as crianças, né? E muitos não deu tempo de chegar em casa. Inclusive eu com meu irmão, né? Meu irmão tinha 8 anos, tinha 11 para 12. E nós íamos vindo e passamos numa terra arada, assim, que eles estavam fazendo para plantar algodão, e armou aquela chuva, Luca. Armou aquela chuva veio. E pedra. Pedra? E começou a cair pedra. Nossa. Tamanho desses ovos de cadorna, sabe? Você tá doido. Aí, gelado. E eu com meu irmão naquele deserto, sem ter um rancho para se abrigar. Uhum. Sem ter uma árvore, não tinha nada, só tinha um monte de pedra. Eles montavam as pedras para ficar livre até, né? Uhum. Passar trator. Nós só agachamos naquele monte de pedra e queimamos ali, ó. Aí eu abracei meu irmão aqui e cobri ele com a gente. Antigamente eu usava guarda-pó, era uma roupa grande, sabe? Uhum. Para ir para a escola. Abracei ele aqui, escondi o rostinho dele, para não afogar, e fiquei contra a chuva. E pedra, e pedra, e pedra nas minhas costas. Olha, eu congelei. Congelei ali com meu irmão naquele lugar, congelamos, fiquemos durinha. Aí ficamos ali, a boca travou, depois que passou, sabe? Olha pra você ver como Deus é grande, como Deus é grande. Não lembro que mês que era. Precisa nem de tempestade. Aí naquilo só clamava a Deus, sabe? Meu pai ensinou uma boa coisa pra nós. Vocês clamam a Deus quando vocês estiverem no deserto sozinho. Uhum. Clama a Deus. E comecei a clamar no meu pensamento, que a boca não aumentava, né? E naquele momento veio o japonês, dono da terra ali, sabe? Ele tinha plantado algodão, o algodão estava começando a nascer. Ele falou, nossa, deixa eu ir lá ver se estragou o algodão e subiu.
Subiu para. Quando ele subiu lá, ele viu nós montadinhos com as pedras lá, sabe? O anjo de Deus, né? Catou nós, levou nós para casa dele. A dona Suzuki, tadinha, a japonesinha bem idosa, levou nós no quarto lá e tirou nossa roupinha tudo molhada, rolou nós no cobertão, na coberta bem grossa, deu um chá para nós tomar, eu com meu irmão. Aí que a nossa avó foi voltando devagarzinho. Nossa. Aí ele colocou nós no trator e levou nós em casa. Quando ele ia chegando em casa, o pai já vinha vindo para buscar nós, né? Você vê como que Deus permitiu. Eu, depois que eu falo para você, eu sou teimosa. Uhum. Eu tinha que estar aqui nesse mundo mesmo. Criar assim meus filhos, né? Quando eles ficaram congelados por muito tempo, congelado ali, né? E aguentar, cara, junto com 11 anos de idade, né? E aguentemos. E deu alguma coisa forte na senhora? Um resfriado forte depois? Não deu. Não deu porque a minha mãe, ela conhecia muitas. Meu pai, raça índio, né? Uhum. Então ela conhecia muito o remédio caseiro. Rapidinho, já rapou com as cascas lá, fez que chá lá, queimou no açúcar lá, né? E deu pra gente, banhou a gente com água bem morno, e põe debaixo da coberta, né? E deu aquele chá, a gente suou tudo, aquele friagem pra fora, sabe? Molhou o lençol, suou tudo. É que nem eu falo pro meu senhor hoje, essa gripe que tá dando aí, Luca. Se o povo tomasse chá pra apunhar pra fora, o povo não morria. Não pegava, né? Hoje ninguém sabe tomar um chá pra suar, apunhar a doença pra fora. Agora toma esses remédios aí, vai tomar os remédios, mas não põe, fica ali, sabe, no sono. Cada dia eles inventam um remédio novo, né? É, então, a gente saía suava de manhã, fora de cama, se diver. E a gripe ia embora, ficava com esse friadinho. Portanto, eu tô com 74 anos já, né? Então, eu já enfrentei cada coisa, viu? Agora, a casa do pai, a senhora lembra como é que era? Ela era de tijolo, de barro? As casas que meu pai morou? É. Nas fazendas, meu pai morava em casa, sim. Nas fazendas. De tijolo. Só quando ele casou com a minha mãe de novo, que eu falo pra você que saiu do pai dele... Ele morou na casa assim, de pau a pique, né? Pau a pique. Eu não sei no meu tempo, não. Eu, nem meus irmãos. Ele morou pouco tempo, acho que uns 3, 4 anos. Depois já começou a morar em fazenda. Começou a trabalhar de retireiro. Aí sempre tinha uma casinha meu lá. Meu pai não teve estudo. Ele castava animal, castava porca. Lucas, se eu contar uma coisa pra você, eu tenho que contar. Pra esses filhos meus que estão fazendo faculdade. Esses netos, aliás. Tem uma neta veterinária. Uhum. Meu pai nunca teve estudo, nunca assinou nome. Na fazenda que ele morava... Eu nunca esqueço essa história também. Uma vaca entrou para o trabalho de cria, e a vaca estava se puxando na mangueira, eu sentado dentro do murão lá olhando. Fazendeiro muito rico, né? Muito cabeça de gado. Falou para meu pai assim, vocês pegam essa vaca aí e leva para a gota para morrer para lá. Enquanto a vaca não conseguia criar, entendeu? Vaca Landresa, vaca de 25 litros de leite. Sim. Meu pai chegou assim e falou assim para o seu Ditinho, que eu chamava. Seu Ditinho. Eu posso cortar essa vaca aí? Falou, o que, seu Chiquinho? O senhor cortar essa vaca pra quê? Tirar o bezerro dela. O senhor tá louco? Pega essa vaca pra jogar. Tinha mais de 1000 cabeças de vaca, né? Pra ninguém fazer falta, né? O pai falou, não, eu tô sentindo. O senhor deixar, eu vou tirar as bezerras dela aí. Ah, faz o que o senhor quiser. Eu lembro direitinho. Meu pai pegou uma faca, passou uma pedra lá. E olha esse Chiquinho. Passou uma pedra, cantando. Foi lá, cortou bem aquela vaca, tirou um bezerro morto. O bezerro estava morto. Um e o outro estava vivo, a nuveia estava vivo. Dois. De repente, jogou aquele bezerrinho para lá, o pai levou a boca lá. Eu também fazia nos fazendo, que não ia morar, não ia fazer também isso. Eu com meu velho. Meu pai soprava, assim, o bezerrinho expirou, a nuveia expirou, pintadinho igual a mãe holandesa. O bezerrinho nasceu morto. Meu pai tem uns trancheiros assim, amarrou a vaca tudo, põe a vaca de pé, a vaca com 3 de pé lá, costurou a vaca, Luca, com esses bolos de costurar saco de estopa. Eu assistindo tudo. Costurou a vaca, todo dia meu pai ia na banheira com remédio caseiro. Banhava a vaca. E era doutor, o senhor tinha, viu? Fazendo era doutor. Olha. Meu pai cortava raiz do mato e banhava a vaca. A vaca viveu, teve outras crias, a cara não viu, ele deu pro meu pai. Ah. Essa bezinha aqui é sua, né? Quando ele foi embora pro Paraná, não vi, já tinha dado 3 crias. Olha. Pegando do patrão. Esse eu assisti essa cena aí, ó. Não que tinha isso do meu pai, lindo, mas tinha inteligência. Né? Então ele fez uma cesariana, que chama, né? Cesária. Ele fez uma cesárea na vaca. Eu assistindo ali, ó. Então, Lucas, e outra coisa também que eu preciso passar pro mundo isso aí. Eu tô sentindo. Depois eu volto na casinha de barro. Uhum. É antes que eu esqueça. Quando eu tinha 14 anos de idade, olha tem meu zico, o inimigo que levava eu. 14 anos de idade. Eu já cozinhava papião, lavava. Cada minha mãe tomava conta de tudo. Tudo. A gente lavava roupa numa mina que tinha assim pra baixo, e meu pai tinha pegado uma tábua de peroba, sabe? Ratou lá com um animal aquela tábua. E ajeitou pra me lavar a roupa. E eu peguei aquela tábua, ficou muito longe, assim,
da água, né? Da bica d'água. Sim. Eu falei, não, essa tábua não tá certa. Olha o tanto que eu sou terrível. Eu vou mudar essa tábua. Mas o pranchão que foi arrastado com animal ali, aquele pranchão. Mas eu olhei, eu achava que eu dava conta, né? Eu acho que eu dou conta. Peguei a tábua, quando eu erguei a tábua, os minhequei. A coluna desmendou. Desmendou a coluna. Desmendou? Desmendou. Deslocou a coluna. Eu montuei. Montuei em grito, em grito. Isso deu uma hora, deu duas horas. Meu irmão veio em casa pegar a chucadeira para chucar o mamone. Chegou lá, não estava em casa, né? Viu roupa no varal, falou, o que está acontecendo? Meio dia, minha irmã põe no varal, não tem roupa, que ela não está aqui. Vou ler o que está acontecendo na mina. Chegou lá, eu deitado, gritando. Aí ele foi me pegar e eu gritava, e tanta dor, tanta dor. Ali já achou, meu irmão já achou que era coluna, que tinha machucado. Uhum. Aí me levou, jogou na cama, aí meu pai, chamou meu pai veio. Meu pai veio, meu pai examinou, assim, a minha filha quebrou a coluna. Minha filha quebrou a coluna. Aí me apoiou eu na cama, olha só, esse tinha ensinamento para esse povo bobo de hoje. Cortou um lençol, amarrou o lençol na sala do meu pé, levou o lençol aqui e passou pro meu ombro assim. E juntou o pé com o ombro, sabe? Juntou o pé lá com o ombro. E amarrou. Fiquei assim, 4 dias ali, ó. 4 dias. E comendo sopinha, meu pai. Mas você tava os remédios, apanhava pasta aqui assim. Com 2 dias já não tinha dor mais, não. A dor tinha melhorado. Aí passou-se uns tempos. Faz mais ou menos um mês, mais ou menos, eu senti alguma fisgadinha, mas meu pai, chá. Graças a Deus, saí, casei, tive esses 8 filhos, trabalhei na roça. Aí, quando eu vim do Paraná aqui para Franca, vim muito doente, sabe? Uhum. Meus filhos. Aí, cheguei aqui em Franca e falei, vou fazer um check-up. Aí, eu fui fazer um check-up na medicina, né? Primeira vez que fui fazer, ainda não tinha na medicina ainda. Até se já, se esse doutor ainda é vivo ainda, aqui de Franca. Tirou um check-up inteirinho do meu corpo. Aí pegou aquela chapa e falou para mim assim, deixa eu perguntar aqui para a senhora, a senhora já teve alguma lesão assim na infância? Eu falei para ele, lesão do quê, doutor? Falou, a lesão na coluna. Eu falei, pensei, falei, ah, doutor, aconteceu assim, assim, assim comigo. Ele falou assim, o que foi feito? Contei para ele o que foi feito. Seu pai era médico? Eu falei, não. Meu pai não era médico e meu pai não tinha leitura. Ele falou, mas ele fez o procedimento certo, né? Falou, a senhora, tá aqui, ó, vai ter guardado essa chapa na cabeça. A coluna da senhora separou, ela separou, porque é tudo cheio de nó, né? E ali tem a medula, né? Tem uma medula. Ela separou e derramou a medula. Então, o procedimento que seu pai fez, ela juntou. Como a senhora era... Tinha os ossos moles, eu tinha 14 anos, nova, né? E a dieta que meu pai fez, o TEI, os remédios, ela cicatrizou. Eu tenho até hoje aqui o caroço, que nódulo. Tô aqui até hoje, viva. Não tem problema quando? Na coluna? Nunca tive. Ah, eu sou cara arroz de mijolo. Sabe o que é mijolo? Você sobe lá com o tempo, mijolo d'água, tem mijolo de pé. Você sobe lá com o pé, faz 2 toquinhos assim e mijolo, né? Você pisa com o pé, não toque, outro pezinho, faz assim, o mijolo sobe e desce. Sabe? Eu sou calma, fazia farinha. Eu fazia farinha. Então, tudo isso eu fiz, né? Tive meus 8 filhos, trabalhei na roça com meu esposo, a vida inteira trabalhando na roça, sabe? E tô até hoje, né? E quanto que hoje o pessoal faz isso? Não foi na medicina? Não faz, né? Né? Então. Então, aí sobre a casa, né, que você falou, a casa que eu lembro, nunca morei. Na minha, meus 18 anos, eu morei de casa de tábua, né? De tábua, de chão, todos os lugares que meu pai morava, os patrões faziam casa para ele, casa muito bem arrumadinha, privada, meu pai fazia com as privadinhas de fossa, sabe? Sim. Porque meu pai era muito inteligente, ele era um homem muito caprichoso. Uhum. É, nós, ele fazia todo lugarzinho que ele morava, ele largava a fornalha de pão feito e a privadinha lá arrumadinha, sabe? Ele era um homem muito caprichoso, meu pai, então não tem de clamar, não. Uhum. Aí depois que eu casei, aí a coisa complicou um pouco, né? Porque aí a senhora teve que trabalhar mais. É, trabalhei bastante. Mas a senhora falou, a senhora não ficava à toa, a senhora fazia comida. Fazia comida, as prioridades da casa ficavam pra mim. Sava então, pão. Então a senhora trabalhava. Fazia doce. Então a senhora trabalhava. Meu pai vinha buscar o almoço, aquela cesta, fazia aquela cesta grande assim, né? Meu pai fazia tuia, aquela tuia de guardar sacas de arroz,
Cada tuia que ele fazia, cabia 25 sacas de arroz, sabe? Uhum. Esse saco é tuia. Itaquara. É tipo um cesto, não é? É, um cestão. De quatro quinas, assim, ele fazia. Grandão, cabia muito arroz. Não dá rato de jeito nenhum. Ele fazia para guardar as coisas, porque meu pai era desse jeito. Então, aí não, eu não lembro. Só quando ele era casado de novo, que a minha mãe contava que ela morou em casinha de barro. E as roupinhas de vocês, como é que era? Roupa, nós era tudo comprado nas lojas. Comprava? Meu pai comprava de como é que fala, de... Não sei como é que fala hoje. Tem os tecido? Rolos. Tecido, eu comprava a peça, a peça. Peça. Comprava a peça de amesca, como é que fala? Amesca, né? Como é que é, velho? Amesca mesmo. Amesca, acho que é. E comprava os tecidinhos de roupa de chita pra nós, né? Então a minha mãe... De chita? Uns paninhos bonitinhos de chita. O que era chita? É, chita é um paninho assim de algodão, de florzinho, bonitinho, sabe? A gente tinha aquele vestidinho, ia pra igreja, tudo, né? Bonitinho. Então a minha mãe comprava de peça. E a roupa do dia a dia, que jeito que era? O dia a dia era a roupa... Pra ir ficando velha, aquele ia ficando velha, ia usando em casa. Uhum. Entendeu? Aí eu usava uns roupinhas assim pra sair, ia ficando mais usadinha, mas ia ficando pra casa, ficando pra casa. É. Uhum. E meus irmãos usavam também essas calças de... Da armesca, que, né, que é peça, comprar de peça. A minha mãe tinha uma maquininha de mão, né? Uhum. Ela fazia do modo dela lá. Aí depois eu entrei, quando eu era solteira, eu ainda entrei no quarto de costura, aprendi. E minha mãe pôs eu para aprender, eu aprendi com calça social, camisa social, né? Eu aprendi, graças a Deus, para minha despesa. Mas aí nessa época, eu falo para você, na casa do meu pai não tinha cidade. É. Não tinha de nada, graças a Deus. Na casa do meu pai matava porco para encher a lata de carne. Assava 12 pão na fornalha. Meu pai nunca foi homem de preguiça. Nunca, nunca, nunca. Ele era dessa altura assim, ó. Petitinho. Uhum. Mas eu, olha, pro meu paizinho, eu falei, Deus levou ele, deve mas... deve ter puxado ele, né? Meu pai, a senhora é sacudida também, né? Isso. Aqui, esse milho aí, eles gostam mais, dona? É, eles gostam. É, milho novo, né? Milho novo, né? No chão mesmo. É que eles estão cheios, que eu já pus que ele é de manhã cedo. Aham. Uhum. Né? Tá fazendo um pouco caldo já. Essas galinhas suas, é tudo caipira? É, galizé, né? Ah, é galizé? É galizé. Esses aqui é cinco galizé. Uhum. Esses aqui é franca caipira. Esses é caipira. Esses é caipira. Tá trabalho, mas é gostoso. Olha, esse tem um corredorzinho que eles vão de um lugar pro outro. É, olha lá, eu fiz. É arrumadinho. Vai pra lá, vem pra cá, ó. E aqui, a gente, pra turma entender, a senhora tá dentro da cidade, né? Dentro da cidade. Mas é quase aqui na beirada da zona rural, né? Porque numa das últimas ruas, né? A gente tá falando de Franca, no caso, né, dona Joia? É, verdade. Aí, vou jogar aqui, aí fica à vontade. Depois aí. Eles comem a hora que eles quiserem, né? A hora que eles quiserem. Fome não passa, não. É, né? Ai, meu Deus do céu. Eu queria conversar com a senhora mostrar pra mim. Tem uma chacrinha ali que a senhora planta ali, né? Tem uns mudinhos. Tem pernilongo. Senhor da glória. Mas será que dá pra nós ir lá ou não? Dá pra ir, sim. Dá pra ir? Se importando com os pernilongos. Não. Nós chacoalha as pernas. Vem de nuvem na gente, nosso Deus. Esse tipo de banco aqui, como é que a senhora chama? De marquesa? Olha, eu fiz esse trem aqui? Aí, sou, não sei. Meu avô chamava isso de marquesa. Eu cato essas guardas que joga no lixão, né? Como que é? Ela que fez? É. Ah, mentira da senhora. Aí eu cato que joga essas guardas no lixão, né? Aí eu cato era uma cama. É cama. Era uma cama. É cama, que é lá, cama de casal, de solteiro, né? Solteiro. E eu pego marreta, filho. Você é prego. Olha, a senhora mesmo? É, eu faço. Não, eu vi aqui, eu sentei, ó. Eu sou pesado. Que o povo vem aqui, senta aqui. Mas é que o meu avô chamava esse tipo de cadeira que deixa na varanda, assim, chamava de marquesa. De marquesa? Ei, mas ele gostava de deitar? Isso. Meu avô já se foi. Aqui a gente pôr colchãozinho aqui, gostava de deitar. É. O cachorrinho, né? É. Tá. Ah, o senhor? Faz mesa. Tá as mesas aqui, eu que fiz. Faço. O fogão é o que fez. Ela então, fez eu vi esse fogão. Não é grande ele coisa, é... né? Mas tá bom pra cozinhar. A senhora fez ele de cimento e fez um detalhezinho, como de se ele fosse também, de... Que é de cama também, ó. Ah, olha só, pé, gente. O pé de cama, né? Pega o beiral da cama. Aí eu cerrei, né? Fiz o caixote. A senhora mesmo fez? Foi eu que fiz. Eu vi que a senhora mexe com cimento lá no canal da senhora. Mexe com cimento. Faz uns negocinhos de cimento aqui na horta, né? Aí. E o fogão puxa bem, esse fogão da senhora? Nossa, deu uma benção. É? Não dá fumaça de jeito nenhum. Mas é a primeira vez que a senhora fez isso aí ou a senhora já tinha feito? Não, quando eu morei na roça, fazia forno de assar pão. Forno? Por que eu não faço hoje biscoito de polvilho? Por causa de forno de forno. O forno é aquele redondo. Parece um iglu, né? Aí você pega, você asca esse pão de queijo. Ah.
Ovo caipira. Nossa, vai ser bom, bom pra demais, lá, hein? Fica bom demais. Então, essas mesinhas aqui, tudo é o que faça. Eles jogam, né? Coisa de guarda-roupa ali, aproveita. Entendi. A minha família é grande, né? Quando vem aqui. A senhora torra um cafezinho? Torra o café aí. Não, torna aí o molho. Aí a senhora torrar no torrador. E aí o molho no moinho, né? Moinho no moinho aqui, ó. Eu que tô falando errado. Esse próprio, e o cafezinho, a senhora compra ele, os grãos de alguém aqui da região? São Paulo. Ah, lá no Sou Parecido? Sou Parecido. Às vezes a gente compra lá, às vezes a gente compra aqui na Demar de Barro, sabe? Uhum. Na Casa de Ração também tem, também, né? Tem. Até melhorzinho ficar aqui, a gente compra aqui, porque o café é muito bom. Ele é melhor? É, melhor. Tá caro pra comprar. É que você vai aqui, ó. Ei, mas é outra coisa, né? Outra coisa, é. O cheirinho já sobe, né? Antes mesmo de pôr sair na água, já dá um cheirinho gostoso. Depois nós vamos tomar um cafezinho dele, né? Ah, vamos lá ver então a horta. Vamos começar nessa hortinha aqui da senhora. O que a senhora tem plantado aqui? Aqui tinha muita coisa. Agora tá feio, né, Eva? Aqui tinha um pé daquela vargem, né? Ah, eu vi o vídeo. Ela subiu aqui, né? Aqui em cima, mas deu tanta vagem. Eu vi o vídeo. É umas vagens, parece meio metro, meio, né? Zé Grandona, né? Aí nós, como é que chama aquilo lá? É feijão de corda? Feijão de corda. Feijão de vargem mesmo, né? Vagem, né? Acho que você não daquela. Tá no canal dela, gente. Aí era bem aqui o pé. Uhum. Aí eu plantei uma árvore seca aqui, subiu, passou, que mais deu feijão, mais deu. Aí secou, tinha que arrancar, né? Então, aí aquela lá, quando seca, você pode cozinhar igual feijão mesmo, dona Jora? Não, até você cozinha ela é assim, salada, né? Só salada, verdinha. Verdinha. Se ela ficar velha, aí só serve pra plantar. Pode cozinhar também, ela é roxa. Ah. Feijão é roxo, sabe? Pode cozinhar. Eu não cozinhei, mas ela pode cozinhar para comer, normal. Na época da senhora, que feijão que a turma comia? Quando lá atrás, qual que era o que mais consumia? É lá no Paraná, o feijão lá era chumbão, né? Chumbão? Chumbão, mãezinha, era lustroso, né? Que era lustroso. Carioquinha, né? Carioquinha, lá como é que era esses feijão? Eles eram de uma cor diferente? Era melhor do que agora, muito melhor. Era. Muito melhor do que agora. Não ia veneno? Não ia. Agora pra cá que tem esse negócio de feijão carioquinha, né? É. Feijão, você cozinha feijão lavado, né? É. Quando você cozinha no fogão a lenha, ainda fica bom, né? Ainda no fogãozinho a lenha fica gostoso. Agora você cozinha assim no fogão a gás, fica. Eu, pra mim. Não é a mesma coisa, né? Pra mim não tem sustância nenhuma. Não tem, né? Não tem. E eu acho que vai acabar, já, pelo que estão falando, né? É. Porque semana não vai comer feijão mais, não. Por que a senhora fala? Ah, do jeito que tá indo. Ah, você fala que... Primeiro plantava um litro para dar 10 sacos, né? Agora hoje planta uma saca para dar 100. Tá diminuindo? Diminuiu. Mais semente na terra e mais diminuição no saca, né? Uhum. Primeiro plantava um pouquinho, tava... Então, isso é para quem planta, assim, a senhora tá contando aí que dá isso aí, mas é quem planta no terreiro de casa, né? Mas não, esses povos, será que esse povo que planta esses feijãozados aí, será que é assim também? Não, mas a gente plantava assim, na lavoura, na roça mesmo, na roça, né? Na roça mesmo. Você viu, por plantar tudo de covinha de inchada, né? Eu ouvi dizer que esses feijão que a gente come aí, a turma joga veneno pra secar. É tudo. É, hoje em dia é tudo veneno. 3 dias o feijão tá sequinho. Tudo é veneno. Tudo é veneno. Hoje você tá na plantação de verdura, né? Uhum. Você vê, pode ver aqui, ó. As lesmas dá, ó. Até a flor aqui, ela pica pra você ver, ó. Olha aqui, coisa de lesma isso aqui, ó. Você tá vendo? Tô. Quando ela começa a dar o cartuchinho aqui embaixo, ela começa a picar, ó. Antigamente não existia isso. Não tinha essa bicharada? Não, não tinha. Aí eu ponho aqui... Essas doençadas que fala, né? Eu coloco aqui cal, sabe? Uhum. Cal, calcário. Só que agora, aqui pra... Não tá dando muito certo aqui, não. Eu criei muito barro, né? Muito lodo. Aí eu vou acabar com isso aqui. Entendi. Mas só vai ficar só com a outra horta lá, com a maior. É, lá a gente tem direto, né? Pra passar a minha mente, né? Você quer ver pedinho de giló? Tá fraquinho, tadinho. Sabe o que tem aí bastante? Hã? Minhoca. Ah, é bom pra minhoca. Ué, então é uma terra boa, dona Jora. Porque eles falam que quando tem minhoca, a terra é boa, né? Eles falam que é, né? Mas eu creio que as casas comem muito. A senhora plantou uma salsinha. Isso aqui é salsinha ou cenoura? Essa é salsinha. Porque a cenoura, ela parece um pouquinho, mas eu tô confundindo, né? Uhum. Mas tem uma cebolinha, né? Um cheirinho verde. Aquela ali tá mais novinha, só plantou recente. É, plantei recente. E essa folha, essa da folha verdinha que tá ali em roxo? O que é aquilo ali, dona Jora? Qual que você fala? Essa aqui. Essa aqui? Essa aqui? É. Esse de galo.
Flores, que é flor. Ah, é aquela que dá uma crestinha de galo, é vermelha. Sim, é. Ela é muito bonita. Vinho, né? Ela é bem vinho. É vermelha, vinho, né? Uhum. Tem muitas, várias cores. Tem que ter uma flor para embelezar, né, dona? É, ela é a gente, né? Eu vi que só ia ter um cajamanguinho ali, um pezinho de cajamanga, é, não? É, cajamanga. Ei, mas essa cajamanga já deu manga, viu? E a senhora gosta dessa frutinha? Não gosto. Não? Não gosto. A senhora tem só de beleza. Aí eu ganhei a mudinha e plantei aqui. Parece um cacho de uva, aqui, olha. Aqui tinha um galho aqui, ó. Tem até que assim. Ah. Mas parece que eu vi no vídeo lá, parece que a zera é maior. Ou é, será que é... Eu cortei. Ah. Até os cachos que eu cortei, os cachos joguei por fora. Mas parecia que o fruto dela na mão da senhora era maior. No vídeo que eu assisti. Será? Mas eu acho que é a impressão da gente tem na... Acho que é impressão, né? Ela dá mais ou menos... Agora, pica, essa aqui é nova. Mas ela dá mais... Ela aumenta um pouquinho ainda. Ali atrás, o que é aquela arvorinha ali? Essa aqui é pitanga, né? Pitangueira. Já dá até com florzinha lá. Ah, tá mesmo, gente. Já comi até umas frutinhas dela, docinha. É doce? É doce. Olha lá, florzinha. Pitanga. E a cara de lá é rosa, né? Que estava com os cachos lindos. Agora acabou. Ah, ali, ó. Tá saindo cacho. É, ele vai dar cada caixa aqui. Na minha filha, viu? Que cor que é? Rosa? Branca. É remédio, né? Ah, ela é branca de remédio? Você pode pegar a florzinha dela e comer. Não sei, é um remédio. Pra que serve? Você põe no mel. Ah, pra gripe, pra vários problemas, pra vários tipos de coisa, né? Ela funciona? É, funciona. Muito bom. Você põe ela no mel, de abelha, né? Você toma. Ah, é muito bom para a saúde. Muito bom. Essas outras que você tem aqui é só de flor. Isso aqui é flor. Isso aqui é para ter esses dias. Esse é copo de leite? O que é? Isso aqui é uma flor que eu nunca vi a flor dela. Não. Ela fica bonita, assim. Ela fica bem verdinha, né? Ela nunca vi a flor dela, não. Essa aqui é aquela uma que eu não sei também esqueci o nome essa dela. Essa aí chama... Isso aqui é muito bonito em escritório, essas coisas, né? Fica bonito. Ah, né? Acho que esqueci o nome dela. Não sei se é podocarpo. Não é podocarpo, assim. Não. É outro nome. Ela é de sombra, né? Zameucuca. É isso, acho que é isso mesmo. Zameucuca. Agora esse aqui é o lírio branco, ó. É lírio da paz. Essa você plantou esses tempos agora. Plantei agora, esses dias. Esse aqui deu tanta flor, mas deu tanta flor. Ela tá sentidinha, né? Ah, deu tanta flor já. Ela dá uma flor bonita, sabe? Fica com a mãozinha assim, ó. Lá é samambainha. Samambaia, sei. Samambaia, esse cara fica até essa altura assim, ó. Essa fica grande? É, fica. Essa aqui é e mesmo. Aquela que o passarinho pôs na parede ali, como é que a senhora chama ela? Arvenquinha? É, essa aí. Essa daqui? É. Arvenca. Arvenca, né? Arvenca. Tinha um pé aqui grande, né? Essa não é remédio, não? Nossa, aí que eu sei. Acho que não é só beleza também, essa né? É bonita. É, era bonita, essa é o passarinho que escolheu o lugar dela, né? Não, tinha um pé aqui. Ela... Ah, tinha? Tinha. Tinha um pé bem grande, assim, ó. A semeou a semente, ele nasceu, né? Ah, essa miou. É. A sementinha dela é coisinha mínima. Quase não dá pra ver. Não, quase não dá pra ver. Dá bem na folhinha, assim, ó. Não dá nem pra ver, não. Lá onde eu moro, lá, nasceu uma... Na parede, assim, que foi o passarinho que plantou. É, mas tô dez, né? Passarinho esparrama, né? Passarinho que esparramou. Essa é pitanga, porque ela vai dar muito fruto. Quase cortei ela, mas eu vou deixar aí. Frutinha, né? É uma doçura, né? É. Olha as galinzé. Então, a senhora come a galinzézinha, dona Jana? Só pra botar ovo. Aí elas botam ovo aí? É, eu recolho aqui 4 ovinhos por dia. Olha! Faço bolo, cozinho. Bastante até, ué. Cozinho, como. Recolho, como cozido, né? Agora, matar não tem fartura, né? Como é que é comer um bichinho desse tamanho? E eu vi que a senhora plantou um mizinho pra senhora, né? Entendi. Esse mizinho que a senhora dá pra ela aí, tem um pouco que a senhora dá, mas um pouco a senhora inteira tem que comprar. Ah, né? Eu compro, né? É. Porque ela é pedaço pequeno, né? Já fez a pamonha, essa bolsa só foi aí, né? Tudo uhum. Que tamaninho ali, quase nem tem mais. Uhum. Mas eu compro mesmo pra elas, compro quireira, ração um pouquinho, né? Pra aumentar um pouquinho. E ali só tem uns pintinhos que é fiotinho delas? Também, não, você quer caipira também, eu comprei. Pintinho. Ah, comprou ele pra crescer, esse aí come. É o esteco que eu ponho na horta. Esse pintinho, quando cresce, come. É, você é caipira. Que é o caipirão filho. Mesmo. É caipirão. 8,50 paguei cada um. Olha. 8,50. Ah, eu gosto. Aí esse aí a senhora deixa quanto tempo ele aí, tratando dele? Ah, uns 6 meses já tava pra... 6 meses. Mas ele fica nesse viveirinho aí ou ele passa pra não, lá depois? Não, eu passo pra lá. Eu porque passo... você deixa ele aí não, só pra ele... Pra eu ele... não fico aqui. Tem um cercado lá, de manhã eu ponho lá, à noite eu recolho. Ah. É, esse aqui é só pra dormir, sabe? Aham. Uhum. Tem lá fora. Mas como é que a senhora chama eles? Eles vêm seguindo a senhora? Não, solta aqui, você chama aí pra lá. De tarde, depois você chama pra comer, pra eles vêm comer e dormir. Ai, meu já Deus. Já sabe, do hoje céu. Não soltei, né? Mas já sabe, eu abro aqui de mancedinho, já vai tudo. Que legal. Com a vassourinha atrás, né? Vai tocando. Aí, não pode levantar a vassoura, tem que levar. Aí. O meu velho levanta a vassoura lá, ó. Então tem que eles levar correm. A vassoura esteirinha assim, né? Que aí eles vão seguir. Elas vão de manhã, à tarde, eu vou lá, abro lá e abro aquela, já vem, fica pra dentro.
Não dá um pingo de trabalho. Não? Olha. Elas estão acostumadinhas, então. A criação vai do amor da gente, né? Vai. Se você dá carinho e amor pra eles, é eles, né? Bichinho muito inteligente. Eles gostam, né? Melhor que o ser humano, viu? É, né? Melhor que muita gente, né? Muito, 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 muito. Então vamos lá, vamos. Ganhei um matão, senhor. Tem 22 anos. Essa mangueira? Meu filho plantou. Você já colheu muita manga nela? Muita manga. E essa outra árvore que está no meio dela aí? Cedro? É abacateiro, isso aqui é cedro, isso aqui é a manga. Ela está plantada muito perto, não está, dona Joana? Uma da outra? Plantou, ele plantou, né? Achou que não achou que ia crescer desse tanto? É, virou desse jeito. Mas dando para colher um fruto dela aí já tá bom então, demais, né? Então, aqui que eu ponho as galinhas, ó. Ah, vendo? Esse cercadinho aqui, ó. Olha a minha inteligência. Aí o galizézinho começava a voar lá no quintal da irmã ali, né? Aí eu peguei e dei, falei, acho que eu vou rasgar uma sacolinha e vou colocar aqui, né? E você sabe que valeu? Aí ele não sobe não, mais? Não, passou pra lá mais. Aí, gente, uma dica aí da dona Jora. Não passou mais. Ela põe um tipo de umas rabiolinhas, uma sacolinha, tá vendo? De rabiola de pipa. E valeu. E o galinzé parou de subir, ele pulava a cerquinha. Pulava, ia lá, não voou mais pra lá de jeito nenhum. Atrapalhava demais? É, vocês querem ficar com medo, não sei, né? Aliás, bota aqui. Olha a minha inteligência, Lucas, olha aqui. Vou mostrar pra você. Deus prepara tudo pra gente, né? Achei que tava vazando até, mas é um ovo de mentira. Falei, ué, caiu um negocinho pra mim aí. Deixar ovos aqui ficava difícil, né? Ah, é, ué. Porque aí um mês jogaram a esterco ali e veio esses dois aqui no meio do esterco. Agora fica aqui. Ovo? Ó. É, veio no esterco. Ó. Ué. Aqui, que a gente tem granja, né? É, que tem, mas tá marcado. Isso aí se chama de indês, né? É, indês. Agora fica aí, porque ele não tem valor. Eu já vi ali, gente, né? Que sabe como é que faz isso aí. Eles fazem assim, ó. Eles fazem um furinho no ovo, tiram a gêmea clara e põe em gesso. Prende com gesso. Eu já vi gente fazendo isso. Faz assim, mesmo. Aqui eu faço... É só a fornalinha. Fiz o meu sabão de cinza. Ó, a senhora entendeu? Tem sabão de cinza? Eu fiz uma lata de cinza, fiz três pedacinhos só. É. Mas agora eu vou fazer mais, vou juntar mais cinza, viu? Vou juntar mais cinza, fazer, porque é muito bom, viu, sabão é de cinza. É bom, né? A turma fala super bem. Na época da senhora, pra que a turma usava o sabão de cinza, dona Jora? Sabão de cinza era pra pele. Pele. Né? E com a pele se lisa. As mulheres antigamente morriam com 90 anos, não tinham fio de cabelo branco, ele pintava o cabelo, ué. Ela não tinha um fio de cabelo branco? É, conservava, o sabão de cinza conserva o cabelo da gente. E ele deve deixar o cabelo mais... Brilhoso, fica bonito. Mais, né? Brilhoso, fica bonito. Né? A pele da gente, ela é pra você, né? Ela cimentou. A turma fala que ele é melhor que o shampoo, né? O cheiro dele é forte, mas ele é medicinal, né? Se ele vai a Santa Maria. Essa é Santa Maria? É Santa Maria. A erva de Santa Maria a senhora usa pra quê? Isso aqui? Uhum. Eu venho aqui de manhã cedo e faço assim, ó. Ah. Bater verme? Ah, é pra tirar verme? Combater verme. Combater verme, olha. Uhum. Sabia não. Eu mastigo e engulo. O Dão, um dos entrevistados que eu fui, ele falou assim que quando as criações dele estão doentes, ele faz um chazinho pra elas também. Dou pra minhas galinhas, Minhas galinhas não usam remédio veterinário, não. Aqui a senhora plantou foi umas covinhas, dona Joana. Umas covinhas, é. Essas covinhas tá recente. Tá recente. Isso aqui eu comprei mudinha, ainda tá recente. Aquelas filhas é bastante, compradas, né? Ah, compradas mudinha? É, comprada mudinha. Aí o filho é recente, vem um leva a soinha, vem outro leva a soinha, tá indo. Aí bom, ela, né? Vai indo devagarzinho. Devagarzinho ela vai, né? Mas essas folhas novas parece que é as mais gostosas, é mais, né? Mais gostosas. Quer dizer, mais macinha, né? Aí, ó. Isso aqui parece que tá morrendo, velho, ó. É mesmo, a terra aqui, né? É o seguinte, quando chove, a terra desmancha. Uhum. A terra fica bonita. Quando estia, a terra endurece igual a pedra. E é tudo muito florido, né? Tem umas flores bonitas ali pra olha, trás. Olha que taioba. Você já vai olhar a raiz. Aqui, ó. Ah, e dá um bicho. A raiz dela. O bicho cortou aqui. Uhum. Aqui, ó. Já bichinho cortou. Esse aqui, ó. Esse aqui, minha gente, ó. É o marido da dona Jora. Como é que o senhor chama? Dorival. Dorival do quê, Dorival? Dorival de Souza. Dorival de Souza. Aí, gente, ó. Ele ajuda a senhora aqui, dona Joana? É, ele que mexe aqui. Ele que mexe aqui? Ele teve depressão duas vezes. É? Que isso aqui que ajudou ele. Isso aqui deu um gás na... No... Nós gostamos da roça, né? Uhum. Nós gostamos muito da roça. Aqui é manjericão, dona Joana? Isso aqui é manjericão. Eu tô vendo que tem um barcinho ali também. É bálsamo. E aquela ali, que parece uma couve, mas couve, tem uma cor diferente. Couve, é repicada.
Chama couve repicada? Não, é o que eu tô falando, né? A terra é picadinha assim nas beiral dela, né? Olha, gente, vocês já viram essa couve aí na terra de vocês aí, ó? Eu nunca vi, ó. Pra mim é novidade. Saindo duas mudinhas, ó. Olha lá, ó. Olha só. Uma aqui e outra aqui, né? Ó. Uhum. Tô conservando essa mudinha pra me replantar. É, ué. Isso aqui é um remédio. Tem que tirar essa também. Raça aí. Que uhum. Remédio que é esse, dona João? Você quer, como é que chama, vai? Jabrandi? Jaborandi. Jabrandi é remédio pra quê? É um o bálsamo a senhora usa pra quê? O bálsamo eu uso pra qualquer tipo de machucado. Eu pego bálsamo, pego alecrim, esta maria, arnica braba, babosa, e põe no litro de álcool, deixa curtir. Curte. Porque eu machuco muito, sabe bem que na hora eu levo pancada na perna e corto o braço. Quase não vê que tanto que bate, né? Passo, mas é ótimo, cicatriz, mas é muito bom, entendeu? Mas pra mim é muito, já tem prova disso. É, né? Agora esse daqui, ó, é o tarde. Esqueci de novo, Eva. Esqueci de novo. Esse aqui, essa ó. Essa plantinha aqui. A penha do canal. Eles têm muito lá em Minas Gerais. A penha? Uhum. A senhora assiste ela? Isso também. Ah, que legal. Penha. É, eu já vi essa plantinha, mas também não, não sou bom pra decorar nome, não. Trevo, não é trevo, é. Ah, a senhora lembra, a senhora fala. É. Na porta do vídeo. Isso aqui é boldo, né? Boldinho. Boldinho é bom pro estômago, Losna, né? Mai bálsamo. Tava bonita as plantas aqui, porque era repolho, aquele ali. Aqui que era o pepinal, sabe? Ah, esse aqui é repolho? É repolho. Engraçado que a folhinha dele parece que é da couve, mas só que ele é mais baixinho, né? Já tá começando a fechar a cabecinha, que é pra você ver, ó. Tá começando já as folhinhas envergando. Ah, ela enverga pra dentro. É. Tomara que não dê bichinho, né? E o repolho, ele costuma dar muito pulgão, né? Dá muito pulgão, é. E o repolho come a folhinha igual a couve? Come, come também. Só costuma deixar pra poder formar. É, que tá ali mesmo, bem, ó, pode, né? Até comer já, né? Fazer essa saladinha, né? A gente come também. Porque ela fecha a cabeça, é normal. Não tem problema não, pode comer se pode quiser. Pode comer. Na farta da couve. Na farta da couve, a gente põe alimento de feijão, as folhinhas. Na época da senhora lá, a senhora comia aquela serraia, cariru. Comi muito, muito, muito. É. Tempo na casa do meu pai, a gente comia serraia, tinha um mato que dava no meio dos cafezais, era um roxo, dá dessa altura assim. Ó. Almeirão, será? Não é almeirão, esse dia eu vi no YouTube, meu Deus, o nome dele. Mas é gostoso, a gente comia muito que lá, viu? E bom pra saúde, muito bom pra saúde. Fazia bem? Fazia bem. Porque o povo antigamente era forte. Era forte, né? A doença é difícil até se pegar não eles, ficava, né? Doença à toa. Igual não, tá, né? Hoje? Não tinha, né? Hoje, tá vendo como é que tá aí, né? Aqui, ó, isso aqui é carne cabraba, fato assim, ó. Essa eu não conheço, não. Arnica braba. Arnica braba. É um remedião. A gente pega assim e põe no álcool, né? Põe no álcool. Nas folhas? Nas folhas. Põe com babosa. Deixa ela curar ali uns dias? Deixa no álcool, deixa no álcool. Qualquer feridinha pode passar. Usa. Dor na perna, assim. Tio tava, me deu uma, começou a doer nas pernas, começou aqui, vim até aqui. Passei a pombada aí, nossa, aí que doía mesmo. Peguei um papel, os caras estavam e molhei, comecei a passar, desapareceu a dor. Conta pra ele o esporão do meu pé. Ah, esporão. Ela tinha um esporão no pé dela. Sua filha? Uhum. Ah. Gastou com remédio de farmácia, não precisa fazer de farmácia, jamais. Aham. Uhum. E eu fiz o remédio pra ela, pergunto pra ela, tem mais dor. Rapidinho, sarou. Sarou. Agora quiabo, Lucas, esse ano que não deu quiabo, viu? Esse é os pés de quiabo. Todo dela. Ano dá muito quiabo, né, Eva? Esse ano não deu o quiabo. Mas tem uns quiabinhos pequenininhos ali, mas aqueles ali não dá pra comer, não, né? Dá, nós tá comendo já. É que é pouco, né? É pouco, É que deu mais outros anos. Ah, deu muito? Não, aqui é porque nós plantamos mais também, né? Como é que a senhora tira a mudinha do quiabo? A mudinha? É semente? Ah, é a semente. É a semente. É. Essa aqui tá madurando, tá começando a madurar isso aqui já. Isso não pode, já não, não dá pra comer mais, aqui já não. Já é só pra semente, já. Isso aqui é de cidra. A senhora faz doce de cidra? Nunca deu ainda. Ainda não deu fruto ainda, né? Algum doce a senhora já fez aqui de goiaba? Ah, de goiaba. Eu tenho na minha geladeira doce de goiaba. Tem? Faço. Você conhece aqui, Lucas? Eu acho que não. Figo? É, não, figo. Não sei o que é isso, não. Não é pinhão. Pinhão? Pinhãozinho. Pinhãozinho. Isso faz, é de tá? Comer? Não. Pode comer quem quer. Eu posso falar, Eva? Pode. Quem tem ensino preso, sabe? Tem pessoas que sofrem, né? Esse intestino preso, né? Ah, ele tem uma castanhinha? Tem uma castanhinha aqui dentro, ó.
Só ela quebra com a mão mesmo, mas tá seco. Mesmo. Aí você torra. Você torra e come. Meu esposo tinha intestino preso. Qual é que você tem hoje? Tem mais. Olha. Deixa eu filmar bem a folha dele aqui pra turma saber, ó. E a folha põe no sabão também. Sabão de cinza, a folha dele. Põe sabão de cinza. Ela deve ter algum efeito também, né? Tem, muito efeito. Um efeito bom. É. Perigoso, comer demais. A minha neta comeu três de uma vez, veterinária. A minha neta é veterinária, hein? É, comeu três pinhas, mas é que foi bom. É. Desceu tudo, do mesmo jeito que tava parado. Olha lá. Que louco, você vai plantou, você Nossa, que beleza, os limão, hein? É, limãozinho. Tá carregado, novinho, tá carregado. É, esse ano que deu. No passado agora não deu fruto. É. O que eu tô vendo aqui é o pé de limão da senhora tá dando abóbora. Tá dando abóbora, tá? Meu velho achou uma abobrinha anteontem aqui. Ah. E tem uma penduradinha lá em cima. É, lá, eu vi aqui, ali, ué. Isso aqui, esse pé de laranja aqui, tá no quintal, né? Aí meu velho plantou aqui, eu chamo de meu velho. Uhum. Plantou aqui, a formiga vem, come, sai folhinha, teimosa, tadinha. A formiga vem, pela, torna, sai folha de novo, assim, lá vai. A teimosia dela, sei até quando que vai, né? Vocês vão um tempo não sei como é que vai vencer essa laranja e a formiga, né? É, né? E das duas tem que vencer. Olha lá, ó. Ah, as ameixas. Olha. Eu vejo o Luca catar as goiabinhas onde que ele vai visitar. É, eu adoro. As ameixas. Dá uma pra mim aqui que eu já vou mastigando também. Aí, ó. Aí, gente, ó. Não perde tempo, não. Vocês pensam que é difícil a vida do caboclo aqui, ó? É. Olha que delícia, apanhando a frutinha no pé. Ó, 80 anos, 74 anos. Sabe o que faz falta pra nós? Um sítio. É, né? No sítio. Mas aqui vocês matam à vontade? Mata, aqui dá pra matar à vontade. Aí põe umas vaquinhas no pasto, tira uns leitinhos, faz uns queijinhos e erva. Nossa Deus. Essa mãe de banana, quando mudou aqui, era um pezinho só. Ela já colheu 12 cachos de banana daqui. Só que é prata, sabe? É prata. Aqui mora uma jiboia, viu, Lucas? Ah, eu vi o vídeo dessa jiboia. Ela fica aqui, ela é bem não grande. Não tem perigo, não? Não, é. Aí não era quando era de dia caçar, mas já vi umas partes de bela, rola bem no meio, dorme aqui no meio, aqui, ó. Deixa o bichinho aí, né? Mas não come as galinhas da senhora? Nunca mexeu. Nunca mexeu. Você viu aquele tal que diz que ele dá amor, recebe amor? Será que nós vê ela, se nós andar aqui? Ah, eu acho que nunca pai tá pro mato, né? Caçando passarinho, né? Eu acho. Caramba! É. Tinha tava rolado bem aqui, mas rolão, é grande mesmo, sabe? Eu vi um vídeo, parece que ela tava na mangueira. Ela tava na mangueira, só que ela era filhote. Lá tá, hoje já tá maior. Não, aquela era outra, Mas e essas cobras que pica? Não tem aqui não? Aí, meu velho, já matou uma cascavel grande aqui. Ai, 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 hein? Vou ficar agora, eu vou andar mais olhando pro chão. Não, não tem perigo não, nós andamos aqui direto, nunca vimos nada. Tá de fumo. O café, esse cafezinho que a senhora tem aqui, dá pra colher pra senhora? Meu velho já colheu no passado, né? Um punhadinho. Agora esse ano já deu, frutinho, esses pés mais novos também. Ó, dá uma sementinha, ó, aqui. A senhora joga algum adubo, alguma coisa no pé? Ele joga adubo. Joga adubo. Ah, ali, ó, onde que a senhora plantou o mizinho. Uhum. Ele tá quebrado. Ah, o bicho já secou, né? O que sobrou, né? Aí tem que quebrar, né? É? Aí tem que quebrar ele, né? Tem que quebrar. Quebrar e guardar, né? Agora só ficou só as toinhas, quer ver? Nem presta mais o mizinho. Ontem eu tenho que pegar a espinha pra ir lá fazer um cuscuz. Agora só pra você ver. Ah, tá. Aí. Dá para as galinhas, né? Aqui a senhora chegou a adubar? Meu velho joga uns adubos aqui. Mas tá muito. Mas é, a semente a senhora comprou comprada ou era uma semente antiga comprado. De vocês? Era comprada? Olha a abobrinha, gente, que gracinha. Que lindeza, hein? Bonitinha, né? Ela já apanhou. É semente comprada, aquele milho, o milho convencional. É o milho híbrido, né, velho? Milho híbrido, é milho, né? Milho híbrido, bom para comer assado. Aí tem umas mandioquinhas tem também. Tem mandioca. Aqui sou, mandioca não aproveita. Por quê, dona Jô? Nossa, Deus. Povo, explica pra mim. Ah. Olha o pernão, seu rosto. Pernão. Tem bastante mesmo, mas eu ainda não senti eles me picar, não. É. Aqui o povo, teve uma vez que ele plantou ali. Ah. E ainda foi pra igreja, se não me engano. Aham. Mas cheguei, não foi outro dia, né, velho? Revirar, mas arrancaram tudo, assim, tudo raio da grossura do dedo, raizinho de mandioca. Nossa, arrancaram tudo. Que judiação, foi com um vento que passou assim, ó. E o bar mata. Nossa. Arrancou tudo. Então esse aqui meu plantou, mas não aproveita, não. É que tá muito perto do mato, né? Sim, os bichos silvestres ficam aqui em volta, fica, né? Fica aí. A senhora já viu o que de animal aqui? Além da cobrinha, que já é quase de estimação. Só a cobra que eu vi, a cobra cascavel só, né?
E a jiboia, que de vez em quando ela vem dormir na moita bananeira. Passarinho que tem muito painim nessas árvores aí, né? Uhum. É só isso. Agora, escorpião, né, encontrou muito. Já? Ai, escorpião aqui, né? Você revira uma pedra, você já tem aquela ninhada. Tem que ficar Mas esperto, nunca né? mordeu nós, graças a Deus. Nunca mordeu? Nunca tomei uma picada. Aquilo lá é perigoso, né? Perigoso. Ali tinha tomatinho, carregou tomate, mas já acabou, tomate, pepino. Tinha pé de pepino, aí subiu ali as ramas ali, mas deu pepino, acabou Esse também Esse aqui já. É um pé de algodão, né? É algodão. A senhora usa? Eu nunca usei, mas isso aí é banho para as mulheres, né? Sempre tem que ter, né? Tem. A maçã dela é bom para micose. Sabe que as manchas brancas que davam antigamente? Ah, ele dá uma maçãzinha? É, dá uma maçãzinha. Aí você corta. Ah, isso é novidade para mim. É. Não tem semente. Do algodão. E como é que a turma faz para usar, dona Jora? Isso daqui, corta ela, sabe? Ah. Corta ela no meio. E você pega e esfrega assim, naquele manchinha branca que tem assim, sabe? Aí você come igual assim, pepino. Uhum. Isso aí. Ah, ela espuma? Deixa espuma, eu ver de pertinho. É muito aqui, bom. Gente, ó. Essa é a maçã do algodão maçã que eles do falam. Algodão. É a frutinha do algodão. Depois dessa maçãzinha abre e sai o algodão de dentro, né? É, sai o algodão. O meu filho saiu em pinge assim no olho dele. E foi no médico e lutou e tomou injeção e nada. É uma pessoa, é que você vê. Aí a pessoa, né, ensinou. Não, pega uma maçãzinha de algodão, corta e você passa, né? Sério? Na onde for machucado? É bem assim, pinte que tinha assim, ó. Ah. Secou tudo, aquele vermelhão. Começou a vermelhar até, tá aumentando, sabe? Tem Passou umas 4 vezes, até de Acabou. Ele tá com 40 e poucos anos, meu filho, já. Olha que benção. Graças a Deus. Então tem coisa que a gente, acontece na vida da gente, né? E fica marcado, né? Essa aqui eu decorei, então. Essa aqui, quando eu venho, é a Anica Braba. A Anica Braba. Quem tem sítio, tem criação, sabe? O cheiro, gente. Criação que começa a caçarna, né? Engraçado é que a florzinha dela parece um cravinho, né? Parece um cravinho. E ela nasce, filha, ela nasce para aquele lado, nossa Deus, que legal, decorre. Ah, tô vendo aí que ela aumentou bem. Depois que ela solta esse cravinho aí, deve dar essa muita aqui, flor, esse né? Cada um sumi verde. Muita sementinha, né? Aí a pessoa pega e passa Deixa no... Deixa eu sentir o cheiro. É, cheiro forte. Olha o cheiro, gente. É, cheiro assim, forte. Quando macera ela assim, parece você que... passa no sinado. Na ferida. Na ferida, muito bom. Eu falo porque eu morei no sítio, meu pai tomava conta de criação, né? Uhum. Meu pai foi retireiro dos bons. Então eu vi ele curar os animais, curar a criação, com né? Essas coisas. Com essas coisas. Então aquilo marca pra gente. Marca, né? Marca. O remédio que curou antigamente, cura até dia de hoje, só que o povo não crê mais, né? É, eles vai na farmácia, vai no hospital, né? É. Antigamente não era assim, né, dona? Não, não era. Não era. Lá, a senhora nasceu, a senhora tava falando, a senhora nasceu aonde? Eu nasci até feio, falar em Bofete, Estado de São Paulo. Bofete, uhum. Chama? Estado de São Paulo? Por que a senhora acha feio? Ah, sei lá. O nome é feio? O nome é feio. Não pode errar, né? Se errar. Então, eu nasci lá. Ah. E meus pais, inclusive, Lucas, essa história que eu tinha vontade de contar um dia. Ah. Meu pai foi fazendeiro, viu? É. Meu pai foi fazendeiro. Meu pai tem 200 arqueiros de terra. Aliás, tinha que ele já levou ele, né? Já foi. 250 arqueiros de terra aqui perto de Campo Sereno, Conchas e Bofete. A gente está no cartório lá. E meu avô tinha 500 arqueiros de terra e só tinha 2 filhos, né? Uhum. Então, meu pai tinha assim, uma mágoa com o pai dele, uma mágoa muito grande. E quando meu avô foi falecer, ele chamou 2 filhos para separar a terra, né? Uhum. Aí trouxe lá o escrivão, tudo na casa. Aí o meu tio herdou 250 arqueiros e meu pai herdou, só que meu pai não correu atrás, entendeu? Ah. Largou pra lá, né? Deixou eles pra Esse lá tempo ficou... tinha meu irmão com 8 meses. Ah. Esse irmão já faleceu, faz muito tempo também, meu irmão. Uhum. Aí nós fomos embora pro Paraná. A última carta que eles mandou pro meu pai, eu tinha 17 anos, eu li essa carta. Pedindo pro meu pai vir pra São Paulo pra ele ver as terras dele, sabe? Uhum. Hoje eu vejo meus filhos, Lucas, sabe? Trabalhando, sofrimento de calçado, né? Sabendo que meu avô tinha legado tanta terra pra gente, né? E o pai, sabe pra onde o pai não correu saber. Atrás, né? Não correu atrás. Então... Aí meu irmão também não quis correr atrás também, né? Meu irmão mais velho. Até já faleceu já. E, então meu avô deixou essa pessoa. Digamos que a senhora era para ser fazendeira. Porque ia ficar uns 100 alqueiros. O pai teve, o avô teve quantos filhos? 2 filhos só, do avô. Nossa só, senhora. Eu tinha dito meu pai. Então você era 200 alqueiros e era 100 para ele. 250 alqueiros cada um.
250 quilos cada um. Para cada um? Para cada um, é. Aí o meu tio vendeu a parte dele, comprou casa de Butucatu. O filho dele tem restaurante lá em Butucatu, sabe? Meu tio ninguém sabe onde ia já. Mas eu escuto muita também. História assim, viu? Então, e meu, de gente meu que pai. Ficou, abre mão, né? É, abre mão. Abriu. Ah, bagulho muito grande, os antigos, sabe? Mágoa, né? Que ele não queria nem a peça da unha do pai dele. Então. Ah, aí meus irmãos respeitou, sabe? Entendi. Mas mesmo assim, meu pai ainda tem o pé de terra. Deixou um herencinho para cada um. Eu que não soube empregar. Aham. Uhum. Sabe não. A Babosa ali, gente. Babosa, olha que bonita. É a Babosa. Ali embaixo tem gente que foi de Babosa. Aquele, na época da senhora, vocês usavam para quê a Babosa? As mulheres usam pro cabelo, né? E eu uso também no álcool, te falei? No álcool? É, pra machucadura, né? Isso, pra isso aí eu uso. Mas o povo vem buscar aqui pra lavar o cabelo, né? O uso começa a usar tinta, né? Uhum. Aí o cabelo começa a cair e aí vem as Babosas aqui. Então aquele é açafrão, ó. Tu se espere, é de açafrão. Eu vejo que a senhora tem organizadinha as rocinhas, né? Cada um tem uma rocinha, né? É. É uma rocinha de milho, a rocinha de açafrão, a de... como é que chama? Peixerola, de repolho. Pé de amora que nunca deu, só andar galho não deu fruto. A experiência da senhora hoje vai chover, dona Jora? Ah, mais tardinha é perigoso dar uma chuvinha. O tempo tá meio cinzentado, eu gente. Eu acho que vai dar uma chuvinha. Aqui a lenha fica com fogão, né? Aham. Uhum. Não perco uma lenha. Será que não? Se quer orvalha, mas tem um ano passado, carregou, você vê que esse fruto que deu. É aquela fruta amarela, né? Aquela é, fruta amarela. Fruta bem amarela. A senhora gosta? O suco eu gosto. O suco é bom. O suco é bom, muito bom. Mas a fruta pra comer, a senhora não gosta? Eu gosto dela azedinha. É muito azeda. Esse aqui é pé de angá, Luca, mas esse aqui lota de angá, essa árvore. Angá, a turma chamava de bala, né? Minha filha, tô fazendo beirão corrente. Bala, né? Chupar. Tô fazendo beirão corrente, a muda. Esse pé de angá. Isso aqui é... taioba? Taioba? Taioba. Esse a senhora come? Como? A gente pega assim, né? Rasga aqui, ó. Né? Uhum. Tira só o meio aqui, só. Só o meio que só usa? O meio aqui, ó. Deixa os talinhos, né? E depois tem que cortar lá embaixo pra ela ficar. Corta, pode fazer assim, põe de molho um pouquinho, depois dá uma fermentadinha nela, joga aquela água primeiro. Não, eu falo, depois... porque eu perguntei assim, ó. Ah. Depois que a senhora tira aí, que a senhora vai consumir, tem que tirar o gai que a senhora... Ah, sim, tem que tirar aqui, ó. Tem, né? As galinhas também gostam. Dá para as galinhas. É, né? Tem muita verdura, uhum, né? Então vou levar lá pra ela, deixa eu mexer aqui. Então, mas eu como também. Aí você leva. Muito bom. Pra elas um verdinho é... Esse pezinho de manjericão aqui, esse é o verdadeiro, sabe? Manjericão roxo. Roxo. Meu genro trouxe tanto que tá indo pra mim. Ele mora lá, né? Uhum. Mora, não, trabalha lá. Nossa, não consigo lembrar o nome disso aí e passar pra ele. Não, vamos fazer o seguinte, ó. Quem souber aí, comenta no vídeo que a gente esqueceu. Eu esqueci o nome. Então, quem conhecer aí essa plantinha aí, ajuda aí a dona Jora a lembrar o nome. Vem aí. Na cabeça, some. Toda vez eu esqueço. É. Nossa, meu Deus. Eu